Thank you.
Tá, aí ficou assim o bonito, né? Só a barra de espaço que infelizmente descobri que as keycaps não casaram legal com os tabs, né? Porque olha só, dá uma agarrada às vezes na hora de subir, ó, tá vendo? Dá tipo um saltinho, ó.
Ó. E eu já vi que é da keycap, porque eu testei com outra barra de espaço e funcionou legal. Mas fazer o quê, né? Espero que não fique atrapalhando no dia a dia, assim, né? Mas ficou maneiro. Espero que vocês tenham gostado aí. É a primeira vez que eu faço um mod, né? Eu tô gravando até no celular esse último videozinho aqui, só pra finalizar mesmo. Meu primeiro mod, eu nunca tinha aberto um teclado, tipo, desmontado tudo, assim. No máximo, lubado uns switches mesmo, tá? Mas, por enquanto, é isso aí. Valeu? Obrigadão aí pela atenção, pela paciência. Espero que eu tenha ajudado alguém. Caso alguém tenha alguma dúvida que eu puder estar ajudando, eu vou estar respondendo aí nos comentários, beleza? É isso aí, inscreve no canal aí, ativa o sininho, deixa aquele like, compartilha com os amigos aí, mostra que é maneiro. Vou deixar tudo que foi usado nesse teclado e o teclado, link, tudo na descrição, tá bom? Por enquanto é isso aí, valeu pessoal, muito obrigado aí, tamo junto.